Olha, boa enfiada de bola, goleiro dividiu e ganhou. Boa presença do goleiro Marcão do Rádio de Mococa. Praticou uma defesa arrojada. Depender só dele. Muito bem, falou o técnico. Missão da Rede Vida, o canal da família, ao vivo para todo o Brasil. Lá vem Brasílis, de longe chutou, boa defesa do goleiro. Aliás, o Marcão praticou boa defesa. Bola foi contra o gol da equipe. Bola com o Felipe, cruzamento feito, o goleiro vai lá em cima e domina a bola. Boa defesa do Marcão. Intencional, vamos ver de novo. A bola chegando. Fabrini. Diga, Thiago. E o zagueiro, sobra de bola do Brasílis, o tiro saiu fraco. Fácil para a defesa do goleiro Marcão. Como outro, seleção vai ficar muito bem servida pelo Mano Menezes. E o Muricy acabou não aceitando porque o Fluminense não o liberou. Mas eu acho que em torno disso tudo aí. Chegando a equipe do Brasílis. Olha o bom lance. O goleiro pegou, largou. Não acreditou o atacante do... Foi o Otto, número 15. E vem chegando o Brasílis, boa defesa do goleiro. Saiu o Tufinho, entrou quem? Abertura para Felipe, lá vem cruzamento, bom lance, a cabeçada e a defesa do goleiro. Bom momento do jogo. Boa defesa do goleiro Marcão do Rádio de Mococa. Quase o Brasílis faz...